Olá, tudo bem? Então, olhando aí pela net, eu achei essa blusa que está aparecendo aí para vocês, tá? Eu achei muito lindo o ponto. Ele é dois pontos fantasia. Um é esse filé aqui, tá? Mas se vocês olharem a blusa, esse ponto filé, ele tem aqui uma partezinha, né? Um ponto. Tá fechando esse buraco, tá? Se vocês quiserem que eu faça ele, é só deixar aí embaixo nos comentários, que aí eu passo para vocês o passo a passo do ponto, tá? Ele parece até umas caveirinha, né? Bem bonitinho. Então hoje eu vou fazer esse daqui. No próximo vídeo eu vou fazer um outro ponto fantasia usando já esse ponto filé, ok? Bom, esse filé é de quatro carreiras, tá? E ele começa com 23 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, 23 correntinhas, ok? Então, aqui eu vou fazer mais uma, duas, três para virar, tá? Um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, um ponto alto. Aqui no seguinte, dois. Aqui no seguinte, três pontos altos. Aqui eu fico com quatro pontos, contando com as três correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro. Cinco correntinhas aqui, um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui na sexta correntinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, eu vou fazer meus pontos altos aqui para terminar. Da mesma forma que eu começo, eu termino, tá? Então, ali no começo, eu fiz quatro pontos. Aqui, eu vou terminar com quatro pontos. Ok? Então, a segunda carreira, eu faço as três correntinhas e viro. Agora, eu vou trabalhar em ponto relevo. Eu vou pegar aqui por trás, aqui no ponto seguinte, e faço um ponto alto em relevo. Novamente, aqui no ponto seguinte, um ponto alto em relevo. Aqui no seguinte, um ponto alto em relevo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui no ponto baixo e vou repetir um ponto baixo. Aqui nessa argolinha, vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, tá? Então, aqui no ponto baixo, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu pego em relevo e faço o ponto alto em relevo, pegando por trás, tá? Aqui no começo e no final, eu vou terminar sempre da mesma forma e começar da mesma forma, tá? As três correntinhas, e aqui eu vou pegar pela frente. Um ponto alto, aqui no seguinte, pegando em relevo pela frente. Então, uma vez por trás, uma vez pela frente, ok?
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Ok? Vou pular aqui. Um, dois, três, quatro, aqui no quinto. Um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui no final, eu vou terminar da mesma forma, tá? Fazendo ponto alto em relevo pela frente. Aqui. E meu último ponto. Meu último ponto eu pego assim, ó. Tá? Uma, duas, três correntinhas. Viro e vou fazer meu ponto em relevo, pegando por trás. Aqui um, dois e três. Ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então aqui eu vou pular um, dois, três, aqui na quarta correntinha. Um ponto baixo. Aqui nesse espaço eu vou continuar fazendo um ponto baixo, dois e três pontos baixos. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui no espaço, um ponto baixo. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto aqui, tá? Então aqui no espaço, um ponto baixo. E aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um, dois, três pontos baixos. Agora eu vou contar a correntinha aqui, ó. Uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, contando daqui de baixo para cima. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu vou terminar o meu ponto. Fazendo ponto alto em relevo, pegando por trás. Aqui dois, três e o último eu pego assim, ó, também pegando por trás. Uma, duas, três correntinhas, viro. Aqui eu vou repetir os meus pontos altos em relevo, pegando pela frente. Ok? Então agora eu vou voltar a primeira carreira, ok? Então aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no primeiro ponto baixo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui no último ponto baixo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu termino com meus quatro pontos em relevo, pegando pela frente aqui, ó. Um, dois, três. E aqui o último eu pego assim, ó, em relevo também, tá? Quatro. Agora é só voltar, né? A segunda carreira e seguir fazendo assim. Bom, para fazer o pontinho circular, tá? Vocês terminam nesta carreira aqui, na última carreira, tá? E costura pelo lado do avesso, tá? Na primeira carreira aqui, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa o meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.